nação alvirrubra, seja muito bem-vinda a mais uma edição da TV Mecão. Na tarde desta quinta-feira, o América realizou o treinamento de apronto para o jogo de estreia no Campeonato Potiguar, que acontecerá aqui mesmo contra a equipe do Santa Cruz de Natal às 8 horas da noite no próximo sábado. Amanhã a gente ainda tem a última parte de definição, mas na minha cabeça eu já tenho quase que 100% da equipe titular, visto que nós temos um elenco, conseguimos fazer um elenco muito bom, a competitividade entre eles está em alto nível, do gol ao atacante de referência de área. Então vai ser, vou ter mais uma noite aí para pensar, reavaliar, mas com certeza eu tenho, não posso cravar, afirmar que vai ser essa equipe, porque de repente eu posso estar dando falsas palavras, então eu prefiro falar que amanhã eu defino. Como aqui vai ser a nossa casa durante todo o ano, infelizmente tivemos somente esse treino, um treino inicial totalmente diferente daquilo que nós estávamos treinando, falando em termos de gramado, de campo, de referências, que também é diferente. Mas eu tenho certeza que o América vai fazer do estádio da Arena das Dunas a sua casa, e as equipes que eu trabalho jogando em casa têm que fazer valer realmente o seu mando de campo e conquistar o maior número de vitórias possível. Ansioso, mas tranquilo. Foram mais de 40 dias de trabalho. É claro que cria aquela ansiedade boa, de ver a sua equipe jogando. Isso é natural, mas nada que venha sair do nosso controle.